gente. Tem sopa hoje. É muito, muita, muita sopa. É de galo. É muita sopa. Beleza, moçada. Se liga. O árbitro José de Assis Aragão. Chicão, cartão do Atlético. Arpegione, cartão do Flamengo. Um minutinho só. Minutinho só, gente. Pera um minuto. Você fica com isso, Chicão. Certo, seu Carpegiani. Coroa, Carpegiani, cara, Chicão. É o Flamengo. Vem pra bola. Defende aí.
trabalhou sério. Ganhou porque a sorte ajudou. É isso aí, você ficou no coração agora o campeão, e campeão é esse que está votando nessa galera que está aqui. Eu estou muito feliz, vó, tenho que agradecer a Deus, poder estar no Flamengo nessa fase, com esses jogadores, com esses dirigentes, com essa torcida.